cara. Da onde isso, cara? Porra. Da onde, cara? Da onde? Como? Como que acontece isso? Você encosta em qualquer coisa nesse mapa. As coisas mais aí, ó. Puta que pariu, né? É, não é assim o totalmente relaxante, né? Porque quando chega nessas fases, é foda pra caralho essa faixa, porque você pode ir até de boa, cara, tá lá na quinta volta, tá? Você encosta, cara. Uma lata de lixo, né? Eu tava ali do lado, né? Aí... Tipo assim, né, cara? Tipo assim, né? Porra! Tipo assim, né? Porra, velho! Que caralho, velho! Ué, eu... assim, pilotando tão perigosamente, né? Eu encostei! Encostei numa parada! Aí, ó, já fudeu, já fudeu. Vamos de novo, vamos de novo. Você pode ir pilotando tudo certinho, né? Aí chega lá na última volta. Com volta você passa por cima de uma lata de lixo. O carro capota, o carro voa, cara. O carro dá 3 mil e uma piruetas. Aí você perde. Joguinho legal, cara. O jogo é muito legal, mas tem essas paradas, sabe? Essas paradas aí que... Aí, ó. Puta que pariu, velho! Eu indo de boa ali, né, cara? Eu até desacelerei, né? Só pra ir tranquilo ali, fazer curva. Dá toda aquela desgraça. Mas agora vai. Tô sentindo que vai dar tudo certo. Vamos aí. Aqui, ó, entrada certa. Olha o tipo, velho. Olha o tipo que acontece, cara. É, meu Deus, nada a ver assim. Beleza, né? Vamos tentar, mesmo assim, né, cara? Mesmo com essas costas que acontecem. Cara, em fases anteriores não acontecia isso, cara. Pô, você bota no posto e tal. Agora aqui, velho, qualquer coisa que você bate. Bota aqui, essa estrutura aqui tá morrendo, cara. Tá, né?
abandona. Que porra, tá meio forçado, né? Tá meio sem condições. É, amanhã a gente continua, beleza? Valeu.